Fala galera, eu sou o Guilherme Trindade, você está no canal RTF e hoje um vídeo bastante diferente do que você está acostumado a ver aqui no canal RTF. A marca Trania entrou em contato com o canal RTF e nos mandou um produto para que a gente venha fazer um unboxing, um review deles. Um produto completamente diferente do que nós estamos acostumados a ver aqui nos reviews do canal RTF, mas eu acho que tem tudo a ver com o canal também. Quem que não curte treinar ouvindo aquela musiquinha? Pô, botar aquele som, aquela música que te dá aquele up, te dá aquele pump para a hora do treino, você tem um pouquinho mais de performance, um pouquinho mais de ânimo. Então, é exatamente sobre isso. Vai rolar um review agora dos fones de ouvidos totalmente sem fio da Trania. O modelo que eles nos enviaram é o B530. Ele vem nessa caixinha, muito bonita por sinal. Você vê que se o produto refletir a qualidade da embalagem, de fato, é um produto muito bonito, ela tem uma textura muito bacana. Manual do equipamento. E aqui a gente tem o casezinho onde vem os fones. Olha que bacana. Bonito. Tem mais uma caixinha aqui, vamos ver só para conferir. Bonita também a caixinha. E outras bitolas de borrachinha para se adequar ao tamanho do seu ouvido. Vem pequena, média e grande. Agora ele está com as médias. Aqui ele vem também com o seu cabo USB e micro USB na outra ponta, para que você possa estar carregando o case dele, que por sua vez carrega os fones. Então, tá aqui, e aqui a gente tem... Bonito, bonito. Aparenta ser bem robusto, lado direito, lado esquerdo. Você vai conferir alguns inserts de alguns treinos que eu fiz, alguns movimentos que eu fiz. Treinei realmente a luta, eu realmente treinei, eu acabei de fazer o treino com ele, tá? Estou usando aqui o tamanho da borrachinha médio, que foi a que se encaixou melhor aqui com a minha orelha. Ele tem comandos touchscreen aqui, você toca, segura, pressiona, passa música, liga, desliga, por sinal agora até acabei de iniciar um som aqui. E pá, parou. É muito bom. Ele tem uma presença sonora muito boa. Eu gosto de treinar ouvindo música, sempre gostei. E o que eu achei legal é que ele não se desprende do ouvido. Embora ele tenha esse formato bastante robusto, e fica bastante parte externa aqui, bastante parte aqui para fora, dá essa impressão dele ser grande e pesado e que vai ficar se mexendo. Mas não, eu pulei corda, eu bati no saco de pancada, eu fiz sombra, realmente eu treinei bem e ele ficou muito bem fixo. Não tive aquela sensação de ter a necessidade de estar ajustando ele no meu ouvido. Ficou muito bem estável, ficou muito confortável. Um detalhe sensacional que eu achei e não podia deixar de comentar é que quando eu estava treinando, eu experimentei tocar no fone para ver se o touch dele funcionava mesmo com a luva de boxe. E sim, eu consegui pausar a música e passar as faixas, passar de uma faixa para outra, pular as faixas que eu não gostava, as faixas que me animavam mais. Então, muito legal, mesmo com a luva de boxe, eu só tocava nos fones e ele funcionava o touch igual. Os controles do touch dele são completos, você pode aumentar volume, baixar, pular a faixa, enfim, atender ligação e tudo que você precisar, todas as que houver necessidade, mesmo sem tocar o seu celular. E o som dele, quanto à qualidade sonora dele, ele é muito bom. O volume eu acho que é uma questão que eu não preciso falar, falar alto, qualquer fonezinho barato fala, qualquer aparelhinho que você vai comprar aí tem volume. Então, a qualidade sonora dele realmente é um diferencial se tratando dos fones de ouvido que a gente tem no nosso mercado. Ele tem uma qualidade muito boa, uma presença sonora muito bom, é estéreo, ou seja, você tem o complemento do som de um lado para o outro, tem a variação sonora de acordo com o balanço ali da música. Eu consegui conexão, eu atravessei a academia aqui, deu 22 metros de distância, então ele se manteve estável, conexão tranquila, tem os equipamentos de musculação, passei por eles sem nenhum drop de sinal. Então funcionou pleno por esse período que eu fiquei com ele aqui na academia. Eu fiz meu treino, achei muito bom, achei bem bacana. Então tá aqui um fonezinho que para você que treina aí na sua casa, sua academia ou qualquer lugar que você vá, ou até mesmo se vai fazer uma pedalada, uma coisa que você vai ter aí a liberdade de estar com o equipamento 100% sem fio, colocar o seu celular tocando ali dentro do seu pocket, assim, da sua cinta ali, daquele seu bagzinho, da sua mochila, enfim, e colocar aqui com o seu fone de forma bem independente, que não vai atrapalhar em nada os seus movimentos. Você vai poder trabalhar livremente, treinar à vontade. Só no treino, caso você vá fazer um treino de boxe, você não vai poder fazer sparring com ele, porque se bater pode te machucar ou derrubar o fone, até mesmo estragar. Mas enquanto você estiver batendo saco de pancada, pulando corda, punching ball, teto solo, enfim, você vai poder fazer livremente. Muito bom. Eu gostei, de fato, eu gostei. Foi uma surpresa quando surgiu o Felipe, que é o diretor do canal, me veio com esse aparelhinho aqui para nós fazer o review. Pô, nada a ver com o canal. Mas veio muito bem a calhar, porque eu gosto muito de música. Eu toco violão, guitarra, eu gosto realmente de música. E a qualidade desse fone eu achei muito boa. É realmente pela qualidade. O volume, eu não uso o volume no máximo do celular. Eu
baixei ali uns 4 cliques além do máximo ou mais. E o que eu mais me surpreendeu foi a presença sonora. É um som bem bacana, muito nítido, ou seja, boa presença e boa nitidez de áudio. Muito bom, vale a pena, vou ficar com ele, vou usar bastante. Quanto à resistência do aparelho, ele tem proteção IPX5. Ou seja, você pode transpirar tranquilo, você pode usar ele na sua atividade física, pode ter respingos de água, suor nele, porém você não pode submergir ele na água, ou seja, não vai poder nadar com fone de ouvido. Mas você vai poder usar as suas atividades normal, suando, transpirando, ou até mesmo respingando ali alguma coisa, chuva, enfim, tá tranquilo que o bicho aguenta. Quanto à bateria desses fones, eles aguentam de 6 a 8 horas de uso direto, ou seja, a bateria do fone usa de 6 a 8 horas, e se você carregar totalmente o case de transporte dele, caso você treine todos os dias mais ou menos uma hora e guardar ele após o treino, você vai poder usar quase um mês inteiro ou até mesmo um mês sem ter que recarregar o case. Você coloca aqui, ele tem os LEDs de indicador, dizendo que está carregando, e aqui também tem os LEDs direto nos fonezinhos, lado direito, lado esquerdo. Tá pronto, pode guardar na mochila e amanhã você pode vir usar de novo e ele vai estar carregadinho. Aqui o indicador de bateria do case. Show de bola, muito bacana. Se você quiser saber um pouquinho mais sobre esse fone, nós vamos estar deixando aqui na descrição do vídeo alguns reviews de outros canais de fora do país para que você possa estar acompanhando. Nós somos o primeiro canal brasileiro a estar fazendo review desses fones e o primeiro relacionado a esportes, fazendo review de um aparelho eletrônico. O Felipe também vai estar deixando na descrição um link para que você possa estar adquirindo um cupom de desconto esses fones. Então corre lá e confere que é... Trânia está disponibilizando um desconto para que você possa adquirir os seus fones de ouvido totalmente sem fio. Eu vou ficando por aqui, por hoje é só e até a próxima.